O coração de um adorador é como se fosse um ímã que atrai as bênçãos, espírito e materiais, sem ele ter que pedi-las. The heart of a worshipper is like a magnet. It attracts the blessings of God, spiritual and physical blessings, spiritual and material blessings, even without him or he having to ask for them. They are attracted by his worship attitude. São atraídas pela sua atitude de adorador. Você tem que aprender daqueles que andam com Deus. Imitai os que com fé e paciência herdam as promessas. Imita aqueles que andaram com Deus, que têm resultados. Alguém pode orar durante 10 horas e não receber nada. E alguém orar um segundo e ter resultados. Não é a quantidade de palavras que você diz em oração, é a qualidade do Deus que você adora. A qualidade do coração de quem adora o Deus qualificado. Não é o prato cheio que enche a barriga para você saudável. São as proteínas. É por isso que pessoas que são atletas, muitas delas já não comem comida. Elas comem proteínas. Porque não comem para encher o estômago, comem para alimentar as células, para ter saúde.